Né? Coloca a polêmica aí agora, porque eu vou falar do Nego Di, que ele foi preso, né? Ele tá preso desde julho desse ano. Ele é acusado aí de estelionato, lavagem de dinheiro e um golpe que movimentou mais de 5 milhões de reais. Agora, o que tá tomando notícia de tudo é que a esposa do Nego Di, que também tinha sido preso na época e que agora, né, ela conseguiu a liberdade, tá? Ela foi detida em flagrante também numa operação em busca lá na residência dela, tá? E depois ela foi liberada para pagar a fiança. Ontem a gente foi surpreendido pela notícia que a Gabriela Souza, que é a mulher, a esposa do Nego Di, tá? Ela tá entrando pro mundo do conteúdo adulto. É. Ela acabou de anunciar, tá? Conteúdos exclusivos, incluindo aí, ó, diquinhas de que não pode divulgar em outras redes. E afirmou, inclusive, que já tem até visita íntima agendada para amanhã, dia 7 de novembro. Mas como é que é isso? Ela vai lá, ela vai visitar o Nego Di na cadeia e vai filmar um encontro íntimo dos dois? Tá todo mundo assim sem entender, né? Então, para dar uma prévia do que tá por vir, a Gabriela compartilhou um vídeo bem sensual, esse que vocês estão vendo aí, ela posando de biquíni, ela é muito bonita, tá? Numa praia, sugerindo aí o estilo de conteúdo que ela pretende disponibilizar agora nas plataformas digitais. Ela deixou aí no ar, né? Ela meio que, né, deixou aí a entender que amanhã, dia 7, quinta-feira, é o dia que está marcada a visita íntima, ela deixou entender que ela vai filmar, né, o encontro dos dois. Daqui a gente fica na curiosidade. Será que a lei permite isso? Será que ela vai fazer isso? Não sei, né? Vindo do Nego Di, tudo se espera, né? Será que é algum fã? Será que ela vai gravar fazendo alusão dentro de uma cela para mexer com o imaginário? E o Nego? Será que ele está... O que deve estar passando na cabeça? O cara lá dentro, enclausurado, o que ele deve estar pensando, né, disso tudo? O que ele deve estar achando disso tudo?